Abre para mim o salão das núpcias, meu Deus. Não me feches a porta de tua luz, Cristo meu. Conta o livro dos reis que o rei Salomão foi escolhido por Deus para construir o templo em Jerusalém. Ao terminar esta construção, os israelitas, os sacerdotes, os anciãos, os levitas e o rei entraram no templo levando a Arca da Aliança. Então a glória do Senhor encheu o lugar santo, pois era o Senhor que ali habitava. Meu nome é Robert, sou teólogo e estou em uma jornada em busca do sagrado. Como que as pessoas estão fazendo esta busca por Deus? No programa de hoje, vamos conhecer mulheres e homens que fazem essa busca do sagrado na liturgia, através de ritos belíssimos, tanto em suas igrejas como em suas casas. E se eles buscam o sagrado, é aqui que eu quero estar. Como é que é a família ucraniana, como é que ela busca o sagrado? Não somente na igreja, mas em casa. Como é essa busca de Deus? Praticando o bem, eu acho, né? Só tentando praticar as coisas certas, né? Isso, para nós, descendentes de ucranianos, é muito natural. Porque nós ensinamos a criança desde pequenininha. Logo que ela começa a se lembrar de alguma coisa, ela tem que saber que ela está indo à igreja aos domingos, no colo do pai ou da mãe, está assistindo uma missa. Mesmo que alguém diga que a criança vai fazer bagunça dentro da igreja, se ela foi trazida desde pequenininha, ela não vai fazer, ela vai prestar atenção. Ela acompanha. O rito em si, ele leva a um contato, a uma percepção maior do mistério, que é o sagrado. Templos ricamente ornados, ícones de Jesus, de Maria e dos santos por todos os lugares. Uma língua diferente. Pessoas alegres que buscam a Deus com sinceridade. Igreja Católica Ucraniana. Acredito que muitos ainda não a conhecem ou talvez pensem que nem católicos são. Mas ela é católica? É a mesma Igreja Católica a que pertencemos? Bem, vamos deixar que eles mesmos então nos digam. Nossa igreja, apesar de ter um rito diferente do que a maior parte do povo brasileiro está acostumada, ela é católica, está ligada a Roma, ao Papa. É, apenas o seu rito é diferente porque na Ucrânia, desde que ela foi cristianizada em 988 pelo príncipe Valdomiro, se optou pelo rito bizantino. Toda a Igreja Católica possui 23 ritos e esses ritos são pouco conhecidos no Brasil porque são pequenos grupos. A nossa igreja ucraniana é o maior grupo aqui no Brasil e também é o maior grupo de todas as igrejas orientais. Na essência, é a mesma coisa, é a nossa fé. O credo é o mesmo, os dogmas, as verdades fundamentais da fé são os mesmos. A Bíblia é a mesma, né? Mas o modo, vamos dizer assim, de administrar, viver, aí é diferente. Os orientais dão ênfase para certos elementos, né? Os ocidentais dão ênfase para outros elementos. A característica nossa seria assim, é mais a mística, né? o sagrado em si mesmo, né? O grande respeito pelo sagrado, a busca do sagrado, né? a iconografia, a arquitetura, então, o modo de celebrar, enquanto que os ocidentais valorizam mais a palavra, né? Modos diferentes de viver a mesma fé, o mesmo Deus, a Santíssima Trindade. A Divina Liturgia, como a missa é chamada aqui na Igreja Católica Ucraniana, ela é celebrada no rito bizantino. Ela tem muitas diferenças do rito que nós celebramos em nossas paróquias normalmente. Lembrei-me da frase que o príncipe Valdomiro de Kiev ouviu de seus emissários depois que eles viram uma celebração destas na igreja de Santa Sofia em Constantinopla no século IX. Eles disseram: não sabíamos mais se estávamos no céu ou na terra, porque não há na terra nenhum espetáculo de tamanha beleza
e não sabemos como explicá-la. O rito bizantino sempre teve essa preocupação, né? De, primeiramente, ter um ambiente propício para a oração, que a partir do momento que você entra na igreja, você sinta que você já está conectado com o céu. E a iconografia ajuda muito nisso. Então, a primeira coisa que chama atenção é toda essa composição de imagens. Tem um nome especial, né? Isso se chama iconostase, né? Um conjunto de ícones que separa o altar do restante da igreja. O iconostase, ele tem uma função, sempre teve uma função muito importante no nosso rito, na nossa liturgia, que é acompanhar o ciclo litúrgico do ano, com as 12 grandes festas, é olhar sempre para Cristo, Maria Santíssima, e nós temos uma sequência no iconostase que ela é igual em qualquer parte que você for no mundo, ela vai ser assim. Uhum. Que sempre Cristo nessa posição, Maria do outro lado. Depois temos os santos de preferência, aqui no caso nós temos São Nicolau, que é um santo muito popular na Ucrânia, é o protetor das coisas da casa, então ele é muito cultuado e nós conhecemos a história de São Nicolau, daí que surgiu o Papai Noel e tudo mais. O povo chegava dentro da igreja e ficava observando todos esses ícones e através desses ícones ia se enriquecendo espiritualmente, compreendendo, entendendo e aplicando na sua vida aquilo que aprendia. Então tudo isso para proporcionar assim uma catequese mais profunda. E na nossa liturgia não há instrumentos. Eu ia comentar isso. Nós não usamos instrumentos porque entende-se que nós devemos louvar a Deus com todo o nosso ser, com toda a nossa existência, então sempre levou-se em conta as vozes. Então, através das vozes, através do coral, através do canto, nós fazemos o nosso louvor a Deus. E hoje tive essa experiência também de rezar numa língua que eu não conhecia, né? Ucraniano, né? Como é isso também para o senhor, para essa comunidade? Nós normalmente usamos o ucraniano aqui no Brasil, nas comunidades ainda aqui, querem, que pedem, que preservam a língua. Ou seja, na maioria das comunidades ainda é usada a língua ucraniana, mas pode-se também usar a língua vernácula, seja no Brasil, seja em outro país, como, por exemplo, na Argentina, já se usa mais o espanhol do que o ucraniano. E claro que nós aqui no Brasil, apesar de estarmos já há mais de 125 anos, ainda mantemos a língua ucraniana. Mas no momento que for preciso e no momento que as pessoas não compreenderem mais, pode-se rezar totalmente na língua vernácula. Duas celebrações de sacramentos têm um simbolismo todo especial aqui. Nos batizados, aquele que se torna um cristão recebe igualmente o sacramento do crisma, significando a plenitude de ser cristão. Já no matrimônio, os noivos são coroados literalmente, realçando a sua dignidade como filhos do rei. O Papa João Paulo II, ele falava da igreja respirar com os dois pulmões, né? Ou seja, a igreja do Ocidente e a igreja do Oriente. Mas como é que a igreja do Oriente, a igreja católica oriental, como é que ela pode auxiliar também a igreja do Ocidente a viver melhor a sua fé? Boa pergunta. Essa expressão que João Paulo II usou, eu acho muito importante. Né? A igreja como um todo, né? Nós precisamos compartilhar esses valores, toda essa riqueza cultural do rito, da teologia, da espiritualidade, com todos os seus ingredientes que aí vem, o próprio modo de celebrar, a iconografia, a iconóstase, os ícones, a Pessanca. Eu acho que isso é importante, essa partilha lá. Então, primeiro, Pessanca, a palavra já vem do verbo pesate, que é escrever. Então, pesate em ucraniano, tradução é escrever. A gente costuma fazer as Pessancas mais para a Páscoa, então o ovo já tem o significado de vida nova, de ressurreição. Você falou escrever a Pessanca, né? É como se fosse, então, escrever uma oração, escrever... Sim, exatamente. Às vezes, até eu comparo com o que se faz
as pessoas que pintam os ícones, né? Tem pessoas que jejuam antes, fazem orações por dias, né? Se preparando para depois poder fazer aquele trabalho. Esses ovos, eles não vão ser consumidos. A gente vai presentear as pessoas, os entes queridos. Então, a gente pode pensar em cada pêssanca, prepará-la, planejá-la com símbolos das coisas boas que você deseja para alguém. As famílias ucranianas, com suas tradições populares ou religiosas, vão transmitindo a fé cristã de geração em geração. As pêssancas, o bordado ponto cruz, as refeições em família, especialmente no Natal, tornam-se vivência da espiritualidade cristã. Nosso bordado tem que ser ponto cruz e não salteado. Tem que ser todo ele como isso aqui, ó, tudo corrido. Não pode ser um bordadinho aqui, outro ali, né? Tem que ser a corrente que a gente vai bordando, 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 chega até lá no céu. A experiência de Deus, a experiência do sagrado não se dá somente aqui no templo, né? Sim, mas como o senhor falou, na família, na tradição, como assim, né? Sim, porque desde criança a gente sempre observava os pais aos pés da cama, ajoelhados, rezando na língua ucraniana, rezando as orações que nós aprendemos desde criança, respeitando uma questão muito forte entre os ucranianos, os dias santificados. Isso é uma tradição muito forte entre os ucranianos. Nós celebramos, por exemplo, o Natal, nós celebramos durante 3 dias. Natal é muito lindo, o nosso Natal ucraniano. Na ceia de Natal, são 12 pratos que a gente põe na mesa, nesse dia. Ah, é? À noite, a gente não come carne, come peixe. E depois tem as crianças que vêm cantar também, no dia de Natal. Né? Você recebe as crianças em casa, elas vão cantando de casa em casa, nas casas das famílias ucranianas. E em todos esses hábitos familiares, a busca pelo sagrado vai se revelando aos poucos. A experiência de Deus vai acontecendo nas coisas simples, belas e verdadeiras. A nossa igreja, ela sempre proporcionou aos descendentes de ucranianos essa ligação com a cultura, com as manifestações folclóricas e com a comida, com tudo isso, porque sempre tudo foi ligado à questão religiosa. Claro que tradições na Ucrânia existem desde a era pagã, mas essas tradições da era pagã, elas foram incorporadas ao cristianismo e tomaram novos símbolos. E a igreja sempre lembra desses símbolos, de toda essa simbologia. Então, desde culinária, manifestações folclóricas, danças, cantos, tudo isso está sempre muito ligado com a igreja. Então, a igreja sempre teve esse papel fundamental na preservação de tudo que os antepassados trouxeram da Ucrânia. Uma coisa que chama bastante atenção logo de início, né, é a forma como o rito bizantino, ucraniano, no caso, faz o sinal da cruz, né? É diferente, o senhor pode explicar um pouquinho para a gente? As pessoas que não estão acostumadas com o nosso rito, talvez até estranhem num primeiro contato, porque nós fazemos muitas vezes o sinal da cruz durante a liturgia, não somente durante a liturgia, mas em todas as nossas celebrações. E geralmente se faz esse sinal da cruz no início das orações, 3 vezes seguidas, sempre lembrando da Santíssima Trindade. A nossa liturgia leva muito em conta a figura da Santíssima Trindade. Tanto é que para fazer o sinal da cruz nós juntamos os 3 dedos, lembrando da Santíssima Trindade, e dobramos os 2 dedos, lembrando da humanidade e a divindade de Cristo. E traçamos esse sinal sobre o nosso corpo para expressar que toda a nossa existência, todo o nosso ser pertence a Deus. Então isso é feito muitas vezes, o tempo todo, em todas as orações, e é feito como uma oração, assim, com muito respeito. Mas não é exatamente como os latinos fazem. Não é exatamente. É para o outro lado, para o lado contrário do que vocês estão. Que também tem uma explicação, sim, né? Sim, sim. Tudo, é tudo uma questão de simbologia e de rito também, né? No domingo que passou, nós falávamos sobre o tema da cruz. Concluímos que esse sinal atesta, afirma que nós
pertencemos a Deus com todo o nosso ser, com toda a nossa existência. O incenso é muito utilizado, né? Durante o momento em que o senhor estava próximo do altar. Então, qual é o significado do incenso, dos sinos também, que para nós, no rito latino, isso não existe, né? O incenso, ele é com todo o conjunto, com os ícones, com o ambiente da igreja, com os cantos, ele ajuda a elevar o nosso espírito, né? Eu entendo assim como a fumaça do incenso sobe, também o nosso espírito sobe até Deus para entrar nesse contato profundo, para ter uma experiência mais profunda na nossa oração, no nosso louvor. E também os sinos, através da sua musicalidade, nos ajudam em nossos cantos, e na nossa concentração. A Divina Liturgia, assim como nas missas que celebramos no rito latino, é composta de duas partes fundamentais: a liturgia da palavra e a liturgia eucarística. Ela se inicia com um ritual que é chamado de proscomédia, como uma preparação. O celebrante faz a oferta dos dons em uma mesa lateral que serão levados em procissão solene até o altar principal. A liturgia segue e a comunidade, juntamente com o sacerdote, atualiza a morte e ressurreição de Jesus Cristo. Mas algo chama a atenção de quem participa pela primeira vez do rito bizantino. O sacerdote está de costas para o povo, ou melhor, ele juntamente com o povo está voltado para Cristo. Essa é uma tradição desde sempre, né? Sempre foi celebrado assim. E nós não entendemos como ficar de costas para o povo, mas o celebrante, o ministro da celebração, ele conduz o povo, ele está à frente do povo e o povo vem atrás, caminhando junto. E nós estamos sempre virados para o tabernáculo. O tabernáculo fica no centro do altar principal e nós nos mantemos o tempo todo voltados para o tabernáculo, em respeito a o corpo santíssimo de Cristo que está dentro do tabernáculo. E nós nos voltamos para o povo somente durante a leitura do Evangelho e também a homilia. O resto do tempo nós ficamos sempre voltados para o altar principal. Mesmo tendo nascido numa comunidade ucraniana, o que lhe chama a atenção assim, como cristão, não somente como padre, mas a sua experiência de fé? Eu não saberia viver sem essa experiência de fé, sem participar dessas celebrações, sem viver essa nossa liturgia. Desde sempre eu sinto que isso é necessário na minha vida, eu não saberia viver sem isso. Então, todo esse conjunto, toda essa tradição, esse rito, a iconografia, os cantos, tudo isso sempre me atraiu, me chamou a atenção e me faz sentir bem, porque eu sinto que eu faço parte disso, que está no sangue. As conversas que tive com as pessoas daqui me recordaram muito o Salmo 133, que diz como é maravilhoso para os irmãos viverem unidos. É a força da comunidade apoiando cada um de seus membros. Ao longo do programa, muitos me disseram que as suas vidas estão entrelaçadas com seus irmãos e irmãs na fé. E não é somente nos momentos da liturgia ou das orações, mas nos trabalhos, na vida diária, nos acontecimentos importantes como aniversários, casamentos, festas. E Jesus Cristo, no Evangelho de Mateus, ensinou que onde dois ou mais estivessem reunidos em nome dele, ele ali estaria. Eu não tenho dúvidas que Deus está presente no meio deste povo. Eles sabem disso. É na comunidade que celebra o que vive e vive o que celebra que eles se encontram com Deus, e eu vivi isso aqui. Mas a nossa série continua, em busca do sagrado. E meu tchá, e sena, e se torro duha, a mim, raibova, blauslevam, sim.